Fala galera, Paulo Gentil na área e eu tô aqui para falar sobre uma paixão nacional que é sobre o glúteo. Eu tenho visto muito questionamento, a galera até aparece às vezes aqui para me perguntar, né, sobre o exercício que funciona, o exercício que não funciona, e normalmente essas pessoas estão pegando como referências competidoras da área do fisiculturismo, né? Então às vezes são mulheres que não se sabe se passaram por algum processo de doping ou procedimento estético, sei lá o quê, mas invariavelmente essa discussão vem com closes na bunda, imagens de bunda e uma argumentação extremamente falaciosa e não técnica. Então, é sempre interessante, né, a gente pegar alguns exemplos sobre o tema. Eu vou pegar o exemplo de uma competidora, né? Não estou falando que ela é o caso anterior, não sei se ela tomou hormônio, se ela botou implante, não sei, mas eu simplesmente vou me ater ao que ela fala, que é a Ângela Borges, né? Parece que é isso aí que me mandaram a publicação dela, eu vi lá o nome. Então, eu vou explicar sobre exercício de glúteo, vou dar alguma aula aqui sobre os exercícios são melhores, os problemas, as soluções que você pode ter de maneira tecnicamente embasada, tá bom? Então vamos nessa, pessoal. É sempre importante você já deixar aquele voto de confiança, colocar o seu like no vídeo. Também seguir o canal é muito importante, e se você ativar as notificações, você sempre será informado de tudo que eu posto por aqui. Então vamos que vamos, segue a vinheta e a gente vai conversar sobre bumbum. Então, povo lindo, eu estou aqui com o celular na mão. E a gente vai acompanhando aqui essa publicação que muita gente levou a ferro e fogo, né? Vamos lá. A fundo, elevação pélvica, agachamento a fundo. Então, esses exercícios, eles são suficientes para a gente desenvolver o músculo, sim. Mas quando a gente fala em mulher, que eu quero um detalhamento do meu grupo muscular lá do glúteo, é diferente. Porque se fosse assim, por que que os homens treinam bíceps se eles treinam costas? E quando eu treino costas, eu não estou ativando Olha bíceps? só, bicho, aí você entrou numa argumentação muito ruim mesmo. Primeiro, vem falar de detalhamento. Detalhamento não existe. E até contraditório, né? Porque ela fala exercício isolado não funciona. E ela mesma fala que os exercícios, básicos são suficientes. Sim. Eles são de fato suficientes. E o que que você precisa entender? Que não tem como você trabalhar partes específicas de um músculo apenas pelo fato do exercício ser isolado. O músculo não é argila que você fica modelando e apertando. Inclusive, eu tenho aulas no Nerdflix em que eu falo sobre partes do músculo. E aí, o primeiro ponto que você precisa entender, né, da falta de lógica dessa argumentação, é olhar essa foto aqui do seu glúteo máximo. O que que você vai perceber nessa foto do glúteo máximo? Todas as fibras se originam e se inserem no mesmo lugar. Então, quando você a contrai, elas produzem um movimento só. Então, independente da fibra que eu contrair, o movimento é um só. Imagina aqui, ó, vou dar esse exemplo. Você tem, você prende, né, a minha mão aqui com quatro dedos. Quando esses quatro dedos contraírem, eu vou puxar a minha mão. É a única coisa que eu consigo fazer, entende? Então, adiantaria, seria inteligente se meu corpo falasse: ah, já que eu quero puxar, eu vou puxar com um dedo só. Cara, isso não faz nenhum sentido. Se o movimento é igual, por que que o seu corpo usaria só o de baixo e só o de cima? Inclusive, o seu corpo é tão inteligente que, para não deixar que essa burrice aconteça, quando o impulso nervoso chega, ele vai fazer com que todas essas fibras contraiam, porque o neurônio, ele inerva fibras em todas as partes do seu glúteo. Portanto, essa questão de detalhamento não existe, porque não tem como você trabalhar uma fibra sem trabalhar outra, simplesmente porque todas respondem ao mesmo estímulo e elas fazem o mesmo movimento. A outra burrada, né, assim, de argumentativa, é dizer: ah, então por que homem faz bíceps? Isso é uma boa pergunta. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui falando sobre isso. E de fato, quando você faz uma puxada, por exemplo, você tem um estímulo no bíceps equivalente ao estímulo de um exercício isolado. Nós temos estudos, por exemplo, em que a gente coloca um grupo para fazer rosca direta, o outro grupo para fazer puxada com a pegada pronada. E olha só, isso aí que está aparecendo é o crescimento do bíceps, a hipertrofia do bíceps medida por ultrassom, num grupo que faz só puxada e num grupo que faz só rosca direta. Então perceba, né, que a gente tem estudo com
homem destreinado, treinado, mulher treinada, destreinado, tudo mostrando isso. Então, realmente, não tem por que você fazer exercício isolado se você já trabalha esse músculo num exercício composto. Então, é uma argumentação fraquíssima, né? Inclusive, essa é a discussão que muito maromba arranca a tanga, né? Vamos continuar aqui ouvindo a moça falar. Vamos lá. Treinam costas, e quando eu treino costas eu não estou ativando bíceps? Então por que que o exercício isolado vale para o bíceps e não vale para o glúteo? Ah, Angela, mas o que que recruta mais? Agachamento a fundo não recruta muito mais? Sim. Para quem? Quem é que aqui faz um agachamento a fundo perfeito? Eu não faço. Eu passo do 90 ali, mas eu não faço, não boto o bumbum no calcanhar. Olha, isso aí é outra lógica muito errada. É achar que você só trabalha o glúteo se você fizer um agachamento a fundo perfeito. Por exemplo, tem um estudo, né, que é um barato, porque eu falo até sobre ele na aula do Nerdflix, que é o cara, os caras que vendem máquinas de elevação pélvica pagaram mais de R$400 mil, meteram 20 autores no estudo, fizeram um estudo todo cagado. Eu vou deixar o link, né, dos questionamentos sobre esse estudo aqui no, na descrição do vídeo para vocês olharem. E aí, bicho, o que, que eles verificaram? Que um agachamento mal feito, sem amplitude, ainda é igual à elevação pélvica. E eu ainda acho que é melhor, né? Só que como ele pagou R$400 mil para nego fazer as medições, acabou que eles aliviaram para dar o que o cara queria. Inclusive, o cara é um criminoso, né? Abusador sexual e tudo, eu falo sobre essas histórias aqui nesse vídeo, depois você confere. Então essa história, eu não faço um agachamento perfeito. Minha filha, você não precisa fazer um agachamento perfeito. E outra, não existe só agachamento nesse mundo, não. Existe leg press, existe afundo, existe levantamento terra, e você não precisa encostar a bunda no calcanhar. Um agachamento paralelo tá bom. E olha, eu tenho muito vídeo aqui sobre agachamento, eu tenho muita aula no Nerdflix sobre agachamento, depois você confere, tá? Por isso que assim, cara, eu fiquei sabendo que essa mulher dá aula uma pós-graduação. E depois nego duvida, né? Quando eu falo que o Nerdflix é melhor que pós-graduação, melhor que graduação. Custa aí cerca de R$1 por dia e você vai aprender coisa boa de verdade. Então não caia nessa falácia. Se alguém disser pra você assim, mas agachamento não é pra todo mundo, aí você fala, tá bom, não é não? Então você faz cocô em pé? É isso? Se cai um objeto no chão, você faz o quê? Você dá um peixinho pra pegar? Quando vai amarrar o cadastro, você planta a bananeira e pede pra que alguém amarre? Pô, absurdo isso, né? Então é uma falácia. É uma falácia. Agachamento é pra todo mundo, sim. E se você não quiser agachar, você tem um monte de exercício básico. Não precisa fazer essas bobagens, não. Vamos seguir com o vídeo fenomenal. Então, como a gente tá falando de treinamento feminino, os exercícios isolados pro glúteo vão fazer diferença. E eu já fiz esse teste. Nos meus 21 anos de treino, eu já fiz esse teste de tirar isolado. E o bumbum começa a ficar murcho. Olha, gente, essa argumentação, ela é maravilhosa, né? Funcionou comigo. É um vídeo inteiro mostrando a bunda da pessoa e uma argumentação sem sentido nenhum e falando, olha, funcionou comigo, meu bumbum vai ficar murcho, como se fosse a maldição. Se você não seguir a minha dica, o seu bumbum vai virar uma uva passa. Porra, gente, vamos parar com isso, né? Outra coisa que é falaciosa quando a gente vê essa argumentação, e aí é legal, vou colocar a imagem do coice, presta atenção. O fato de você fazer um exercício diferente não significa que o movimento é diferente. Dá uma olhada no coice. Olha só, o coice na posição normal e na posição invertida. O que está acontecendo no coice não é exatamente o que acontece no leg press, extensão de joelho e de quadril. Poxa, o seu glúteo faz pouquíssimos movimentos. O fato de você fazer leg press e agachamento não quer dizer que o movimento muda. Muda o exercício? Muda, mas você está fazendo a extensão de quadril e de joelho. Ah, eu estou dando coice. Você está fazendo a extensão de... Você está fazendo também a extensão de quadril. Poxa, então essa história de variar o exercício não quer dizer que você vai ter movimentos diferentes. Se você não tem movimento diferente, você não trabalha o músculo de maneira diferente. O que que muda quando você varia exercício e começa a fazer essas bobagens de isolado? Muda que você perde amplitude, muda que você perde intensidade, e aí o que que acontece? Você não consegue trabalhar o músculo como você trabalharia no movimento composto, e nesse aspecto, o isolado de glúteo, ele é pior do que o de bíceps. Porque os estudos mostram que fazer bíceps isolado cresce o bíceps igual fazer puxada. Mas os estudos sérios, né? Eu não tô falando do patrocinado pelo abusador sexual que nego fez uma metodologia tosca. Não se esquece de assistir aqui, clicando no link que tá na descrição. Você vai entender a bosta que é esse estudo. Além de ser um estudo pago, né? Com 20 autores. O que que você vai ver? Você vai ver que quando você faz um agachamento apenas e você compara com você fazer apenas coice, elevação pélvica, os resultados são
piores. Nós temos estudos em que nós medimos o glúteo de pessoas comparando. Faz só o básico, faz só as porcarias. Então, na realidade, se você estiver pensando, né, no isolado como algo para melhorar o seu treino, tá errado, porque ele não melhora. Ele faz o mesmo movimento, só que faz pior, em condições piores de trabalho. Então, pelo amor de Deus, vamos continuar vendo e vamos entender que tem argumentação que a gente não pode cair mais, porque a gente precisa só de um pouquinho de inteligência, não precisa nem ser doutor. Ó, como é que eu vou trabalhar essa porção alta aqui sem trabalhar o isolado? Eu consigo fazer trabalhar a parte alta do meu glúteo no agachamento a fundo? Muito pouco. Eu consigo trabalhar meu glúteo médio nos exercícios fundamentais, básicos ali? Pouco. Então, se faz necessário, sim, usar estratégia de glúteo isolado, treino de glúteo isolado, para galera que quer ter o glúteo mais arredondado. Olha que bobagem, gente. Olha, esse aí é o seu glúteo médio. Tá, o seu glúteo médio faz o quê? Ele faz abdução, né? Ele ajuda na abdução, ele ajuda na extensão. É isso que ele faz. Se você trabalha, você já trabalha isso nos movimentos básicos. Aí aquela história, né? Eu vou colocar aqui, vamos pesquisar na internet sobre isso que ela falou, né? Que você não consegue trabalhar o seu glúteo médio nos exercícios básicos. Pô, de onde a mulher tira essas coisas? Vamos dar uma olhada aqui. Olha só, vamos nessa. Vamos lá, eu vou abrir o PubMed, que é a maior base de dados científicos que tem, e vou jogar aí o termo em inglês para saber sobre hipertrofia de glúteo médio. Tá lá, vamos nessa, saíram aí 30 estudos. O primeiro é o estudo farsa que eu falei para vocês, né? O tanto de autor que tem a porcaria. R$400 mil para dar uma merda. Vamos colocar médios aqui para a gente dar uma filtrada. Aí, né, aí a gente vai ver, não é bem o que a gente quer, associação de... espessura de piriforme, não. Vamos rolar para baixo, vamos nessa. Opa, esse aqui pode ser interessante, apesar de ser em pessoas com osteoartrite, né? Ele fala sobre hipertrofia dos músculos do glúteo. Então vamos ver se a gente dá uma olhadinha nesse artigo e vamos entender o que se passa na metodologia desse artigo. Bacana, efeitos de intervenção de treinamento resistido comparada com uma intervenção placebo na hipertrofia muscular, infiltração de gordura e força em pessoas com osteoartrite de quadril. Ah, deve ser aquelas pessoas que não podem agachar, segundo ela, né? E aí é uma análise de desfechos secundários. Eles devem ter feito um estudo anterior com desfechos primários e agora eles estão indo para o desfecho secundário. Vamos lá? Vamos olhar esse estudo. Gente, o estudo vai dizer aqui basicamente, né, que depois, se vocês quiserem, eu deixo lá o estudo completo para vocês lerem, mas ele vai ver, é uma intervenção em que você usa todo tipo de exercício, você tem hipertrofia de glúteo máximo e de glúteo médio, da mesma forma. Então tem agachamento, tem de tudo. Agora o problema é que não tem uma comparação de agachamento com isolado, então esse estudo diz que, na verdade, né, é o glúteo médio, hipertrofia e simplesmente isso. Aí os outros vão lá, né, tensor da face à lata, vamos lá... Poxa, vamos rolar isso, não é isso? Glúteo médio aparece aqui de novo. Ah, envolvimento muscular, não, não é isso que eu quero. Estamos no décimo ainda, né? Puta, não é. Deixa eu confirmar aqui. Assimetria calculada. Pilates, né? Um estudo aqui sobre Pilates. Não. Análise testosterona, interessante, mas não é isso. Expressão, aí equina, aí já começa a ser estudo com animal, né? Ele estuda glúteo médio animal pra caramba, de cavalo principalmente, não. Medicina tradicional chinesa, né? Vamos rolar essa bagaça aí, puta, no 14, não. Não, tensor da face lata, não, artroplastia. Não. Satélite, não, cavalo, não. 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 Programa de cavalo. não, reabilitação, mas é ativação. Trauma, também não, estamos no 22, hein? 23, negativo. 24, não também, não. Não é isso que a gente quer. 20, porra, tá acabando e não aparece. Um treinamento aeróbio, opa! Será que esse fala alguma coisa? Não, é de cavalo. Mas deixa eu ver. Cara, fechamos no 29, 30. Não apareceu nada. Vamos voltar naquele de cavalo lá. Deixa eu ver se é de cavalo mesmo. Volta. Ou é de cavala, né? Mas vamos lá. Olhando aqui. Porra, suplementação de creatina. Não, aí você vai e vai. Ó, cavalos. 12 cavalos árabes.
purinhos, né? Vale mais que muita gente, mas não. Sabe quem é o autor que eles pesquisaram? Já sei. Vamos pesquisar aquele autor que a galera da Maromba gosta? É, esse aí, pode ler em voz alta, vai comigo. Vamos ver se esse autor tem movimento sobre isso, né? Bom botar autor entre aspas. Autor, entre chave, né? Colchete. Vamos lá, esse cara é bom. Ih, rapaz, ele não publicou nada sobre isso. Vai ver que eu botei errado, né? Vamos ver aqui, ó. Primeiro a gente bota o nome do... O sobrenome, né? Vírgula. Vamos ver se assim vai. Ixi, nem esse autor que é o preferido da galera da Maromba publicou sobre isso. Ah, meu Jesus amado. E aí, de onde as pessoas tiram então essa história? Ai, você não trabalha o glúteo máximo no agachamento? Porra, claro que trabalha. O glúteo médio é claro que trabalha. Isso é uma viagem. Nego inventa as coisas do nada. Tem estudo até com correção de movimento falando que é tão eficiente você trabalhar glúteo médio quanto trabalhar uma execução bem feita de um afundo. E essa história de parte de cima e de baixo é o que eu falei no começo. Volta a foto do glúteo aí. Caraca, é o mesmo músculo. Recebe inervação do mesmo neurônio, produz o mesmo movimento. Como é que você vai trabalhar a parte de cima sem trabalhar de baixo? Sabe, se você pensar na lógica, seria o seguinte. Você tem fibras do bíceps que vão da origem à inserção. Umas estão do lado de cá e umas estão do lado de cá. Pô, será que faria sentido você flexionar o cotovelo só puxando as fibras daqui? Só puxando as fibras daqui? Não, não faz. Então essas pessoas estão inventando histórias, né? E aí, qual é a argumentação? Pô, a argumentação é mostrar a bunda. É fazer um vídeo com close na bunda e tudo. E vai, ai, minha bunda ficou murcha. Ai, eu fiz isso, eu fui campeã e tal. Então assim, gente. Se você quiser estudar de verdade, pô, vai lá no Nerdflix. Cara, são centenas de aulas. Você vai pagar aí cerca de R$1 por dia. Bicho, você vai emitir certificado, vai botar no seu currículo. E outra, não tem fidelização. Qualquer coisa você avisa lá, não gostei, cancela. Mas os depoimentos você vai ver quando você entrar no site. A galera dizendo, pô, isso aqui é melhor que a faculdade. Eu aprendi mais aqui do que eu aprendi numa pós-graduação. Então, se esses argumentos não bastam, tem um argumento, né, que vai acabar com qualquer coisa. Né, que eu falei estudo, mostrei ciência, fiz pesquisa na frente, botei foto de músculo, mas tem uma coisa que eu garanto, que se até agora a ciência não te convenceu, isso vai te convencer. Comigo deu certo.